Sauf l'équipe. Non, mais totalement, par contre. La dernière fois que j'ai l'équipe, je t'ai mis trop fou. Je Faut le bien. Are you ready? Sauf l'équipe. Je sais qu'il y a quelqu'un qui me Ok. Il y a bonne guerre, lui. Potaille rouge. Il s'est confus, mais quoi. C'est un master, c'est mon fils. Il a qui est T'es un brigouille. Este prin atelier grand, pe casă. Benenisim. Bine. Pietru, ce s-a putut dacă te-a? Ești. O fel, mi-a zis că e coză, eu am fi vrut să... Ei, Cristi. Vreau să-ți pătrezi, dar ok. Caraças, irmão. Ah, não, nem faz. Aqui, ó, pai não faz, dar um brilho. Isso aqui à noite, tinhas coragem, então? Tinhas? À noite. Vê-me um pingo d'água. Quer dizer, pronto. Não me tentei a ficha, estou indo com o PS1, velho. Isso é proibido, vou entrar. Era uma boa zona para o Fury. Calças de banho aqui. Calças. Que isto, meu? Isto é bem, se dorme. It's okay, he got it. Yeah, it's good. Yeah, it's good. Yeah, it's good. Yeah, it's good. No, cara, nisso, não, não sabes fazer nisso. Aí, graças. Eu fui dizer que eu fazer bem. Aqui uma garrafa de água. Ah, quando eu deixar aqui. Aí, o GG aqui está aí. Fogo.
medyny. I przestawać jakaś zabrać po fetisu. Dobra. Dobrze. Chcę pracować jak on. Nie masz konsolę, że tak powiem. Dobrze. Ja mam się kończyć, bo... Każdy to wyłoga kasować. Dajmy kapusy. Szoki. Dino, no facet jest. Ja prezydent. Nas oficinas por acaso. Se fizeres assim oficinas. É. Não mexe. Não mexe. Fico tipo assim. O tio cagava se tudo nesse aqui. Aponta para aqui. Eu tinha sido no ginásio. Onde é que tanto é isso? Não vão abrir na tua casa. Vou tocar. Sim. Se o mesmo tivesse aqui, não? Nossa. Se tivesse umas mais lanternas aqui, era. É. Não estás indo no topo? Não. Nie zapytam za parę tyle. Brzyda na drugi. Jeszcze mi pana zęka ma wykonanie. To sobie przyjdzie taka swoja. Thank you very much.